Caros deputados, aqui a questão da vitimação indireta ou vicariante já foi abordada e, de facto, é um dos assuntos que eu gostaria de colocar à Sra. Secretária Regional de Educação, prende-se com este tema. De facto, há muitas crianças que vivem situações de violência interparental de forma direta ou indireta, e há pouco conhecimento em termos estatísticos destes casos. Não sei se na região autónoma da Madeira temos casos e situações e levantamento concreto destas situações. Há pouco falou em 51 crianças que estavam, são aquelas que estão já assinaladas ou sinalizadas. E, de facto, este problema não é uma situação nova, mas tem sido cada vez mais projetado para o âmbito público, para a discussão pública e profissional, e, de facto, é preciso estimular esta consciência em toda a sociedade para que seja cada vez mais exposta a esta situação e de modo que haja respostas, de facto, mais eficazes. De facto, algumas das crianças vítimas de maus-tratos físicos e sexuais por parte dos pais revelam que, de facto, nas suas histórias, durante muitos anos, experienciaram esse terror da sua mãe, normalmente, ser fisicamente e verbalmente maltratada. Vivem em segredo toda essa problemática e, de facto, o medo reforça a dificuldade em exprimir, expressar a situação. De facto, a família pode ser para algumas crianças um lugar de perigo. E, de facto, a crença de que a família é uma instituição segura tem vindo a ser quebrada. Pergunto, que respostas sociais concretas pretende o Governo implementar que deem resposta cabal às necessidades das crianças vítimas de violência em contexto familiar? Já deu há pouco, elencou ou fez referência a uma situação que depois gostaria que expressasse melhor, de uma casa muito obrigado, de acolhimento. Senhora deputada. Mas, rapidamente só, e se há condições nas instituições de acolhimento para uma convivência saudável entre crianças e jovens que são vítimas e outras que são, propriamente, são agressoras? Porque há, às vezes, a convivência nas muito casas obrigado, de acolhimento deputada, dentro destes tipos de crianças e jovens. Agradeço. Senhora Secretária-Geral, para responder, tem a palavra.